Olá com você, meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal host HostTube. No vídeo de hoje eu vou ensinar para você como remover a extensão do .html da URL do seu domínio na hospedagem da A2 Hosting. Mas antes, já deixa o seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar por nossos tutoriais. Então, para remover o .html da URL do seu domínio é bem simples. A primeira coisa que a gente precisa fazer é acessar o gerenciador de arquivos da hospedagem. Caso você não saiba como fazer isso, basta estar assistindo o tutorial que está aí na descrição. Então, já dentro do de gerenciador de arquivos, nós precisamos entrar na pasta do domínio que a gente deseja fazer essa remoção do ponto html. Caso você esteja querendo fazer isso em um domínio adicional ou subdomínio, basta entrar entrando na pasta com o nome desse domínio adicional ou subdomínio. Porém, aqui no meu caso, eu quero fazer essa configuração no domínio principal. Então eu vou acessar a pasta com o nome de public-html, então basta acessar essa pasta. E já dentro da pasta ele vai estar mostrando todos os arquivos do seu site. Aqui no meu caso são apenas arquivos simples de HTML e eu quero remover a extensão deles ao acessar a URL. Então para fazer isso a gente vai ter que criar um arquivo ou editar um se o seu já existir. Então para isso vamos aqui no canto superior da direita, no botão escrito configurações, em seguida nós vamos marcar a opção onde está escrito mostrar arquivos Ocultos ocultos.files. Posso fazer isso, basta clicar em Save. E aqui ele vai liberar diversos arquivos que estavam ocultos. Um deles é o .htx. Então, se para você já apareceu esse arquivo, basta editar ele. No meu caso não apareceu, então eu vou ter que criar esse arquivo. Para criar é bem simples, basta vir aqui no canto direito superior, em mais arquivo, clicar. Em seguida, nós vamos criar o arquivo e escrever como o nome de .htaccess. Após fazer isso, vamos criar o arquivo clicando em Create New File. Então, prontinho, agora o .htaccess já foi criado e nós vamos editar ele. Então, basta clicar em cima, clicar com o botão direito do mouse e clicar na opção Edit. Novamente, vamos clicar em Edit. E prontinho, agora ele abriu a área de edição desse arquivo .htaccess. E nós vamos inserir um código Que vai fazer com que seja removida a extensão do ponto .html E para facilitar para você Eu já deixei uma postagem lá no blog do host 2 Com esse código que a gente vai utilizar Então basta acessar a postagem que o link está aí na descrição E copiar o código Então o código já está aqui Basta selecionar ele Dar um CTRL C para copiar Voltar no edição do htaccess E dar um CTRL V para colar Após fazer isso, o código já foi inserido e basta no canto direito clicar no botão azul escrito "Salvar alterações". Então prontinho, com isso já foi salvo com êxito e agora se a gente acessar o seu site, né? No meu caso aqui eu estou na página contato.html e se eu simplesmente remover o HTML e acessar, ele vai abrir a página corretamente. Então aqui outro exemplo, eu tenho um arquivo page4.html se eu simplesmente digitar page4 sem o html e dar um enter vai abrir corretamente essa página porque a extensão já não é mais necessária para abrir as páginas do meu site então é isso nesse vídeo você aprendeu como remover a extensão .html da url do seu site se você gostou desse vídeo deixe seu like se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização nos vemos no próximo vídeo tchau